voltamos para a estação, Rio Grande do Sul, primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Rally. É um rally muito rápido, traiçoeiro, de estradas lisas, mas muito prazeroso de se andar. A gente fez um levantamento muito bom, aproveitou as passadas extras que o regulamento permite para colocar pontos de agressividade e conseguir ir para cima, tentar conseguir o primeiro lugar amanhã. A previsão de tempo é de tempo seco, sol. Os comissários da prova lacraram nossos 8 pneus, que são o que o regulamento permite para utilizar amanhã. E a nossa esperança é de conseguir o primeiro lugar e ser campeão esse ano. Aqui, logo na primeira especial. Esse ano a gente acabou batendo na primeira especial de novo, exatamente na primeira curva. Mas com o regulamento novo a gente ainda podia ter um resultado bom pro domingo. E aí a gente começou bem, a gente fez o segundo tempo na primeira especial. Na segunda a gente vinha bem também, e aí uma pedra no meio da estrada acabou com a nossa suspensão, a gente teve que abandonar a prova. 20, esquerda 4 menos! Sobe direita, 5 menos. Quebrou. Quebrou uma pedra. Fica dentro do carro que eu vou empurrar ele pra fora. Isso. Agora é ir pra Erechim e tentar lá começar a ganhar os pontos pro campeonato. A gente conseguiu andar forte aqui. E lá a ideia é andar mais forte ainda para buscar as vitórias.